Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, o local está aqui ao lado, correto? Tá, eu parei o carro diferenciado aqui para poder estar saindo, porque com chuva não é legal, tá? A terra fica... Cara, o carro atola é difícil, foi difícil chegar aqui nesse pedaço aqui, certo? E é isso, pessoal, fazendo um retorno aqui para quem assistiu aqui a Sala dos Ossos. E essa vez é Sala dos Ossos 3, tá? Eu vou estar indo a casa ao lado. Espero estar conseguindo algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, e parece que a porta tá aberta lá. Não, tá não. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Cara, senti algo aqui no meu pé aqui. Não é legal. Tô indo direto pra lá, tá, pessoal? Jeito aqui no chão, certo? Cara, e olha esse mato. Ele tomou totalmente aqui, ó. Aqui tem um cheiro diferenciado, tá? Vou tentar fazer esse caminho aqui. Opa, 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 opa. Cara, os matos vai batendo, cara. Tá dando uma sensação horrível. Olha isso, pessoal. Tô tentando me aproximar aqui, certo?
do local por um caminho mais fácil e limpo, certo? Esse mato aqui, ele tem um cheiro. Cara, e peraí. Achei quebrando ele aqui com o pé. Parece que ele espinha também, hein? Tá? Seria bom tá vindo por aqui, ó, mas é muito alto o mato ali. Eu vou olhar aqui pela lateral primeiro, certo? Aí, isso aqui tá limpo, ó. Cara, e olha isso. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. Não é sinistro aí. Cara, que é isso? Não tô entendendo nada ali dentro, pessoal. Não sei nem por onde entra aqui, ó. Se é mesmo por aqui, parece que é alto ali, ó. Tá? Eu acredito que a entrada seja ali naquela porta, ou não. Mas deixa eu me aproximar aqui, certo? Cara, é um buracão, tem um maquinário aí, ó. Cara, olha isso. Tem uma escada aqui, ó. Mas tá totalmente fechado. Aí, ó, tem uma escada. Certo? Vou tá entrando aqui pelo lado. Ai, minha nossa. Opa. Cara, olha isso. Que sinistro que é aqui, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, cê é louco. Espetacular. E olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, olha. Peço licença aqui do local. Cara, o que que é isso, mano? É enorme aqui, ó. Se tivesse vindo por essa porta aqui que eu vi de lá, altura, ainda tem arame aqui, ó. Não passaria. Você é louco.
Existe algo aqui que queira entrar em comunicação comigo? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo? Diga algo aqui pra mim. Parece que minha lanterna de teste tá ficando fraca, hein, pessoal? Deixa eu dar uma olhada aqui numa coisa. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Existe alguma entidade aqui nesse local? Opa, tem algo ali, ó. Tem algo ali, eu escutei. Opa, opa, opa. Tem algo aqui? Vamos rir comigo? Opa, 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 escuta, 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 escuta. Escuta, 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 tô sentindo algo aqui próximo, pessoal. Olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, impressionante. Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, e dá uma olhada aqui, olha isso, não tinha visto nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Cara, é impressionante, isso me arrepia aqui, que vocês não têm noção, cara. Cara, dá uma olhada aqui, tem outra aqui, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Disso, impressionante, pessoal. Cara, impressionante aqui. Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso.
isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Oh, cara, impressionante. Eu vou estar desligando aqui o aparelho, ok? Tá desligado. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Deixa eu apagar a lanterna de peito. Olha isso, cara, as velas acesas, velho. Dá uma olhada nisso, pessoal. E aqui não tem energia, tá? Cara, cara, é impressionante, pessoal. Isso aqui fazer parte do local da Casa dos Ossos. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Eu sei que existe uma energia forte aqui nesse local. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Entre em comunicação comigo. Mentalmente. Opa, opa, opa. Olha, olha, olha. Opa, cara, eu vi algo aqui ao meu lado. Cara, eu vi algo aqui ao meu lado. Cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Ai, cara, tô inteiro arrepiado. Eu peço licença aqui do local. Opa, de novo um vulto no mesmo lugar da outra vez. Cara, cê é louco. Oh.
forte aqui próximo a mim. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Pessoal, o cara dá uma olhada nisso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Escuta, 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 escuta. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara, olha isso. Pessoal, dá uma olhada nisso. Eu tô inteiro arrepiado. Cara, você é louco? É isso aí, pessoal. Eu vou estar finalizando aqui, ok? Cara, você é louco. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco.